mi corazón hay historias de mi vida y no pasa ningún día que no esconda las heridas. Poco a poco he intentado olvidarlo, he tratado y no he logrado, pero sigo esperando el amor. Y de pronto tú apareces, enredándote en mi mente. ¿Será realidad o quizá una ilusión? Corazón apasionado que revive entre tus brazos, con tus besos, tus caricias, tu amor y tu sonrisa. Corazón apasionado que me guía cada día, que contiene el latido, el amor y mi destino. Oh, oh, oh. Tú supiste conquistarlo y yo siempre seré toda para ti. Marcos, Marcos, me escuta, você tem que se acalmar. Patrícia, Patrícia, me perdoa. Me perdoa, eu te imploro. Eu te perdoo. Eu te perdoo. Agora você tem que ir. Você tem que ir porque eu vou sair, tá? Onde vai? Você vai atrás do Armando Marcano, não é? Por isso você pôs esse véu, para que ele não te veja desfigurada. Não. Marcos, por favor. O que a Fedora fez? É imperdoável, Patrícia. Mas eu prefiro que fique feito monstro, para que fique separada do Armando para sempre. Esse pressentimento está me deixando louco. É como se a Patrícia estivesse num grande perigo e eu aqui sem poder fazer nada. Eu preciso ver se ela está bem. Eu não posso ficar assim. Mas eu também não posso acordar toda a casa por um pressentimento apenas. Mas que droga! Marcos, Marcos, me escuta. Não me machuque. Eu não estou mais aguentando. Apesar de tudo, eu nunca fiz nada para você. Eu sei. Mas você deixou de me amar, isso doeu demais. Eu sei, Marcos, mas a culpa não foi de nenhum dos dois. Eu também senti isso. 2 anos se passaram, eu pensei que você estava morto. Era lógico que cedo ou tarde eu ia ter uma nova paixão. Eu tento entender, mas eu não consigo. Já é hora de você entender que cada um tem que fazer a sua própria vida. Não me prejudique mais, Marcos. Talvez essa cicatriz no meu rosto também seja culpa sua. Está tão confuso que talvez tenha sido ideia sua e a Fedora só executou. Assim que a Virgínia chegar, ela vai ver essa mensagem que eu escrevi no computador para não deixar pistas. Essa foi uma ótima ideia. Muito obrigada, Teresa. Eu estou adorando trabalhar com você. De nada. Eu sei muito pouco de você, mas sinto que te conheço há muito tempo. E o que você acha que vai acontecer quando a Virgínia ler o bilhete? Inevitavelmente, vai até o porão e vai me encontrar esperando por ela. Vai atacá-la pelas costas? Nada me daria mais prazer do que descontar a surra que ela me deu na cadeia. Mas eu tenho que me concentrar no plano. A ideia é trancá-la para que queime lentamente com essa maldita casa. Não, não. Não, Patrícia. É verdade que eu tô confuso, mas nunca pediria pra ela fazer uma coisa tão horrível. Mas você já tentou me matar, Marcos. Você e a Fedora. Eu sei. Tá, mas isso é pior. É como matar a sua alma. E eu nunca faria nada contra a sua beleza, Patrícia. Está dizendo que me prefere morta do que deformada?
É claro que prefiro. Armando, filho, por que você está acordado? Lembre-se que amanhã você tem que trabalhar cedo. É, eu sei. Mas acontece que eu tive um pesadelo e por mais que eu tentei me acalmar, eu não consegui voltar a dormir. E pelo visto, o pesadelo inclui a dona Patrícia, não é? É, mamãe. Desde que ela me pediu para não vê-la mais, eu não fico um minuto sem pensar nela. Que engraçado, filho. Sabe que hoje à noite, ela me pareceu muito nervosa? Ela usava um véu preto na cara. O quê? Mamãe, não é possível. É como eu sempre a vejo quando eu tenho pesadelo. Mas... Marcos, é verdade. Você não está bem. Você deve voltar para a clínica e se entregar. Você não vai se livrar de mim assim tão fácil, Patrícia. Olha, não torne as coisas mais difíceis, Marcos. Olha para mim. Não. Olha bem para mim. Não. Olha para mim. Você não suporta ficar aqui. Você sente repulsa e dor. Você não consegue disfarçar. Então, o que faz aqui? Não adiantou nada você fugir da clínica. Eu não fugi da clínica. Os médicos do hospício me deixaram sair como parte da minha terapia. Tá, mas você não está bem, Marcos. Patrícia. Patrícia, não tenha medo de mim. Eu só vim buscar o seu amor. Eu prometo que logo vou me acostumar com seu novo rosto. Eu vou te amar com a mesma força de sempre. Marcos, me escuta. Muito em breve eu vou voltar para você. Marcos! Eu gostei muito do seu plano. E já percebi que você tem muito estilo e elegância para essas coisas. Quer saber a verdade, Teresa? A Virgínia nunca atirou em mim. Eu que estava com a arma. Só que eu me distraí e ela pegou. Nós lutamos e a estúpida deu um tiro. Não é possível. Claro que é. Só que eu usei tudo isso a meu favor. Por isso a Virgínia foi presa. E agora o processo por tentativa de assassinato continua. Você é incrível, Graciela. Apesar de ter tudo contra você, saiu ganhando. Isso mesmo. Eu sempre ganho. A Virgínia saiu da cadeia para que ela acabe ardendo em chamas junto com essa casa. Não é possível. A dona Teresa e essa mulher querem queimar a dona Virgínia viva. Agora é só questão de tempo para a mosca morta morder a isca. É a Virgínia. Vamos, vamos, vamos. Ricardo! Te espero no porão, Ricardo. Mas por que o Ricardo me esperaria no porão? Não dá pra acreditar. Essas duas malucas querem queimar a dona Virgínia viva. Eu tenho que fazer alguma coisa. Mas o quê? Tem que jogar gasolina em tudo antes da Virgínia chegar. Pode deixar. Toma cuidado. Tem muitas coisas jogadas por aqui. É, eu sei.
por que a Virgínia veio pra cá a essa hora. Isso é muito estranho. Senhor! Ainda bem que chegou. Quem é você? Diógenes. Eu trabalhei para o Sr. Gomes. E o que faz aqui? Eu não tenho outro lugar para passar a noite. Mas eu não vou incomodar ninguém. Tudo bem, mas por que está tão agitado? O que foi? O que está acontecendo? A gente tem que fazer alguma coisa antes que seja tarde demais. A senhora lembra da última vez que eu tive um sonho com a Patrícia? Todo mundo acordou nessa casa, né? É claro que eu lembro. Você ficou conversando com o Davi. Naquele sonho, a Patrícia entrava no meu quarto, vinha até minha cama e me dava um beijo, mamãe, e tinha o rosto coberto com um véu preto. Olha, eu acho que você devia esquecer tudo isso. Ou vai ficar doente, filho. Não, mamãe. Eu tenho que ver a Patrícia. Filho, que ideia incomodar as pessoas da fazenda a essa hora. Você não sabe que horas são? Uma coisa esquisita está acontecendo e eu preciso saber o que é. Acontece que a dona Patrícia não quer te ver. Mas hoje a Patrícia Campos Miranda vai me ver, goste ou não. Ai, filho. Me dá licença. Oh, meu Deus. Que esse menino não vá fazer nenhuma loucura, por favor. Eu imploro, senhor. O que está acontecendo lá dentro? Fala. É uma coisa muito perigosa. Duas mulheres estão espalhando gasolina pela casa. Eu acho que elas querem incendiar tudo. Mas isso não é possível. Você tem certeza? Eu juro. Temos que fazer alguma coisa antes que destruam a fazenda. E a Virgínia? Cadê a Virgínia? Você conhece a Virgínia? Sim, mas eu não fiz nada. Essas mulheres querem queimá-la viva. Pronto. Todo o porão já está cheio de gasolina. Só falta um fósforo para isso se transformar num verdadeiro inferno. Ai, mas por que a idiota da Virgínia está demorando tanto para chegar? Eu vou lá ver o que está acontecendo. Tá, mas toma cuidado, Teresa. Se a Virgínia vir você, vai acabar estragando tudo. Não, não se preocupe. Fica preparada aqui. Quando ela aparecer, a gente bota fogo em tudo isso. É. A gente põe fogo em tudo. Que não fique nada dos nossos malditos inimigos. Que não sobre nada. É. Que a Virgínia queime como aquelas 300 presas no presídio feminino. Que ela arda nas chamas e que ela vá direto para as profundezas do inferno. Ricardo! Ricardo, cadê você? Ricardo, meu Deus! Ricardo, cadê você? Você está aqui, Ricardo? Ricardo! Ricardo, meu Deus, cadê você? Ai, Graciela! Isso mesmo, Virgínia. Dessa vez, eu juro que você não vai se salvar. O que você pretende, Graciela? Que você arda no inferno. Coração apaixonado que revive entre tus... Úrsula, amiga, eu queria te agradecer. Agradecer pelo quê? Tantas coisas. Você me recebeu na sua casa de braços abertos. E isso é uma coisa que eu não vou esquecer. Ai, por favor, Mariana, não exagera. Minha casa sempre vai ser a sua casa. Eu sei. E me senti tão bem que fico triste de ir embora daqui. Mas o que está dizendo? Você não pode ir e me deixar sozinha? Especialmente agora que eu preciso de você? Não, não, Úrsula. Você não precisa de mim. Você é dona e senhora da Generala. E Deus te deu a felicidade de ter quatro netos lindos, carinhosos. Mesmo assim, não percebe como você é importante? Só com você é que eu posso falar de coisas que nem com os meus netos eu posso comentar. Você é a minha amiga. Tá, Úrsula, mas eu tenho dado muito trabalho... Nesse tempo todo, não... Não, Mariana, trabalho nenhum. E eu peço do fundo do meu coração que você fique. Vai, me faz esse favor. Os porões são lugares muito perigosos. Especialmente se estão encharcados de gasolina. Mas que é isso? A porta.
Mas quem fechou a porta? O que está acontecendo, Graciela? Quem é seu cúmplice nisso tudo? Cala a boca, idiota! Isso ainda não acabou. E eu garanto que você não vai sair viva daqui. Eu juro! Eu não duvido. Mas parece que no caminho para a morte você vai me fazer companhia. Virgínia! Virgínia! Responde! Ai, era só o que me faltava. Que aparecesse esse maridinho da Graciela. Ele nem imagina que amanhã vai acordar viúvo das duas mulheres. Da sua esposa Graciela e da amante Virgínia. Espero não ter chegado tarde. Virgínia! É que você não entende, Úrsula. Eu não posso continuar mais tempo aqui. Isso está virando um abuso. Ai, não diga bobagens. Você é como uma irmã. Me acostumei tanto com você que ficaria triste se fosse embora. Ai, que exagero, amiga. Ah, você não acha que está bem grandinha para fazer tanto charme? Além do mais, para onde você vai? Para um asilo de velhos? Aqui você já pagou adiantado? Já esqueceu o dinheiro que me prestou? Está bem. Seus insultos me convenceram. Eu fico até você me expulsar daqui. Ah, nunca, amiga, nunca. Desculpe, dona Úrsula. Dona Marcano, Mariana. O que está fazendo aqui a essa hora da noite? Está tudo bem na fazenda? Tá, tá, não se preocupe. O motivo que me traz aqui é outro. Fala. O que foi? Dona Úrsula, a senhora tem certeza que a Patrícia está bem? Eu vou trancar com a chave. Virgínia! Mas que droga! Só falta a porcaria da chave e não tá aqui. Ai, eu tô com desejo de cozinhar galinha assada. Aqui está. Virgínia, cadê você, meu amor? Tomara que seja. Virgínia! Não é essa. Não é essa. Bingo! Virgínia, cadê você, meu amor? Fala! Responde, Virgínia! Virgínia! Meu Deus, Marcano. Que perguntas esquisitas. A Patrícia está bem. É, dona Úrsula, vai ter que me desculpar e... Certamente isso vai parecer uma loucura, mas como eu prometi cuidar da Patrícia e de todos os que moram nessa casa, eu... Aonde você quer chegar com tudo isso? Dona Úrsula, na verdade, eu tive um pesadelo e a Patrícia corria muito perigo e eu só queria ver se ela está bem. Olha, ela ficou o dia inteiro no quarto e, que eu saiba, ela não saiu, deve estar bem. Bom, mas isso não significa que ela esteja bem. Lembre que o Alejandro Gomes foi morto em seu próprio quarto. Ai, não. Eu acho melhor dar uma olhada. Está bem, sim, então vamos. Dona Úrsula, por favor. Você não vai se dar bem, Graciela. Seja como for, você não vai conseguir me tirar do caminho, entendeu? Os sentimentos entre o Ricardo e eu são muito mais fortes do que o seu ódio. Isso é o que você pensa, estúpida. O Ricardo é meu. Ele me ama. Só tenho que tirar você do caminho. Que desapareça das nossas vidas. Continue tentando. Talvez um dia você tenha sorte. Mas lembra, já foram duas tentativas e você não conseguiu. Não tenha tanta certeza. Hoje você vai morrer. É. Talvez eu morra hoje. Mas eu não vou deixar esse mundo sozinha. Você vem comigo. Mas se eu não te matei com um tiro na cabeça, então eu vou queimar você viva. Você tá com medo? Tudo. Tá tudo cheio de gasolina. O chão, as paredes, tudo. Tudo tá encharcado de gasolina. A gente vai botar fogo na mansão. E você vai morrer queimada dentro dela. Ai, meu Deus, Graciela, você está completamente louca, louca! Virgínia, cadê você? Virgínia, responde! Ricardo! Ricardo! Eu tô aqui, Ricardo! Eu tô
Ricardo, a porta tá trancada por fora! Me tira daqui, por favor! Mas por que aquela maldita mulher trancou a porta? Ai, por favor, Ricardo, me tira daqui, por favor! A Graciela quer me queimar viva! O que você está dizendo, meu amor? O que foi? Me tira, responde! A Graciela está aí dentro? A Graciela está aqui! E está tudo encharcado com gasolina! E a Graciela tem um isqueiro! Meu amor, a porta está trancada com chave! Fique calma, vou ver como abro isso! Fique calma, tá bom? Eu sempre guardei essa foto em homenagem ao tempo que passamos juntos. Naquela época eu te amava, Marcos. Ai, quando foi que a vida mudou o nosso destino? A gente se amava tanto, tanto. Patrícia. Patrícia, eu preciso falar com você. Armando? Filha, você está bem? Abre a porta, por favor. Patrícia, por favor. A gente só quer saber se você está bem. Eu não vou te incomodar. Filha, o que está acontecendo? Está tudo bem? Vovó, por favor, me deixa. Eu quero ficar sozinha. É incrível como essa caixinha seja tão perigosa. Bom, pelo menos para a mosca morta da Virgínia e para aquela louca da Graciela. Essa maldita porta está trancada por fora e não tem como abrir. A culpa é sua por querer me matar, Graciela. Você é louca! Só que agora é tarde demais para se lamentar, Virgínia. A gente vai morrer queimada. Certamente esse era o plano dela desde o começo. Ricardo, meu Deus, você tá aí? Meu amor, você tem que abrir essa porta, eu imploro, pelo amor de Deus. Do pó vieste e ao pó voltarás. Essa maluca desgraçada já começou. Eu falei, Graciela, eu falei, vai custar sua vida querer me matar. Você é louca, você é louca. Isso vai custar sua própria vida, entendeu? Eu não tenho dúvida de que os momentos mais importantes da minha vida aconteceram entre essas quatro paredes. Me apaixonei. Perdi meu filho. Tive um amante. E até me tornei assassina. Quem imaginaria? Então, professor Rei, é uma pena que não tenha conseguido salvar nem sua esposa nem sua amante. Mas não fique triste. Eu tenho uma surpresa. Eu tenho uma sobrinha muito linda que se chama Clemência. Com certeza a conhece. Logo vai estar disponível para você. Porque do jeito que as coisas vão, acabou a chance daquele cego idiota que ela finge amar tanto. Mas quando a Patrícia começou a ficar tão insensível? Tenha calma, Marcano. Você não tem culpa de nada. Olha, não estou defendendo a minha neta, mas acho que ela estava dormindo e nós a assustamos com o barulho. Patrícia! Filha, não era nossa intenção assustar você. É que o Marcano teve um pressentimento e veio o mais rápido que pôde para ver se você estava bem. Obrigada. Eu estou bem. Agora você pode ir, Armando, por favor. Patrícia, por favor, abra a porta. Eu só quero ver se está bem e eu vou embora. Vovó, se vocês querem tanto me ver, você e a Dona Mariana podem entrar. Mas o Armando não. Filha, Patrícia, por favor, entenda. O Armando está muito preocupado com sua saúde e bem-estar. Essa é a minha última palavra. Tudo bem, Patrícia. Eu vou fazer o que está me pedindo. A Dona Úrsula e a Dona Mariana vão entrar, mas eu vou ficar aqui fora. Entendi ela, Marcano. Não fique assim. É melhor esperar na sala. Não vamos demorar. Vai, tá. Vai.
Vamos. Patrícia disse. Ela está bem? Eu não sei se é esse amor tão grande que você tem ou se você realmente é um bruxo, mas você tinha razão. Por quê? O que aconteceu? A Patrícia estava correndo um grande perigo quando você pressentiu isso. O Marcos Pérez estava com ela no quarto. Ai, eu sabia, eu sabia. Se esse maluco se atrever a fazer alguma coisa, eu juro que mato ele. Virgínia, meu amor. Ai, eu estava preocupado. Você está bem? Fala que está bem. Por favor, fala que você está bem. Como você pode ter o cinismo de abraçar sua amante na minha frente? Eu sou sua esposa, Ricardo. Graciela, tudo o que você fez foi tentar separar a gente, mas sem sucesso algum. Mas o nosso amor está acima do seu ódio e da sua loucura. Fique sabendo disso. Mas acontece que eu não estou disposta a suportar tudo isso. Mas você vai ter que entender, porque eu não vou me separar dela nunca mais. Entendeu? Nunca mais. Mas você ainda é meu marido, Ricardo. Não, não diga isso. Não diga isso. Eu vou denunciar você. Vou denunciar você por tentar queimar a Virgínia viva. E você vai ser presa. Antes que me denuncie, eu vou acabar com a vida dessa desgraçada. Não! Ricardo! Me salva, por favor. Corazón apasionado que revive entre nos. Ai! Ai! Eu falei que você ia sair viva daqui. Você está bem? Não foi nada. Você está enganada, Graciela. Como sempre você está enganada. Você está doente, você é louca. Não é possível. Você sempre se salva. Por mais que eu tente te matar mil vezes, você sempre se salva. Você é imortal. Você é uma santa. Você é um anjo. Não, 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 não. Me solta! Você deveria estar morta. Morta! Não é preciso ser uma santa ou um anjo para não ser malvada como você. Você é doente. A única coisa é que você é doente, Graciela. Já fez muitas maldades nessa vida. Chega, meu Deus. Chega, não, chega. Não, eu sou boa. Tudo o que eu fiz foi porque Deus permitiu. Como pode dizer isso? Deus é bom. E você é a pura maldade, Graciela. Eu vou matar você! Ah! Não, Marcano. Nada de mortes. Nesta casa não tem assassinos. Não vai ser agora nem nunca que nós vamos os rebaixar ao nível dele. Então eu peço que não diga isso nem brincando. Eu não estou brincando, Dona Úrsula. Então pior ainda. Tem razão. Mas eu fico desesperado de não poder ajudar a Patrícia. Eu sinto que ela vive em perigo constante aqui. Calma. Calma, Marcano. E não se esqueça, a noite fica mais escura perto do amanhecer.
Ah, espero que seja isso, dona Úrsula. Porque eu não suporto mais ficar sem ver a Patrícia. E eu sinto que o Álvaro, o Bruno e o Marcos estão ali à espreita. Tudo que a Patrícia sente pelo Marcos é pena. E não é pra menos. Esse rapaz está perturbado. Ah, eu sei. Meu Deus. Eu sei que não tenho nenhum direito de pedir para me ajudar. Mas, por favor, faça com que meu filho esteja bem. Que ele volte são e salvo. Eu imploro. Marcos, graças a Deus que você voltou vivo. Mas onde você se meteu? Marcos, meu amor, o que aconteceu? Eu a vi, mamãe. Vi como a maldita Fedora deixou a Patrícia. Isso tá doendo tanto. Não deveria ter ido lá. Você sabia o que a Fedora fez com ela? Eu já tinha contado, você até riu de satisfação. Eu não acredito nisso. Eu não posso ter sido cúmplice de uma atrocidade dessas. Não, não, você não participou. Mas você até gostou. Porque você odeia a Patrícia. Não, não, não. Isso não é verdade. Não é verdade. Eu não sei, eu tô tão confuso. Eu não sei se eu odeio ou se eu amo. Eu tive tanta vontade de matar ela, de acabar com ela de uma vez por todas. E foi por isso que... Matou ela. Matou a Patrícia. E amanhã mesmo vou começar a colocar as grades nas janelas da casa, porque eu não quero que isso volte a acontecer. Obrigada, Marcano. Por favor, agora tente descansar. Esqueça, por um momento, os problemas que você tem com a Patrícia, porque só o tempo vai resolver. Olha, dona Úrsula, eu sinto que meu tempo com a Patrícia está prestes a acabar. Com licença, boa noite. Matou ela, Marcos? Matou a Patrícia? Não, mamãe. Ah, eu não sei. Eu amo, eu acho que amo. E... a minha cabeça está dando voltas e eu não posso me controlar. Eu não sei o que eu tenho. Mamãe. Mamãe, eu tenho medo. Eu tenho muito medo, mamãe. Eu não sei quem eu sou nem o que eu tenho que fazer. Me ajuda, mamãe. Eu prometo que você é um bom filho. Eu prometo. Meu amor... Você é um bom homem e o melhor dos filhos. E eu vou cuidar de você. O que vai acontecer comigo, mamãe? Eu matei um homem, mas eu não queria isso. Eu tô falando sério. Eu não queria fazer isso. Eu tenho medo até de mim mesmo, mamãe. Meu amor. Meu amor, meu filho. Mamãe... eu tenho medo de ter me tornado um assassino. Oi. Oi. O que faz aqui? Não me diga que passou a noite acordado. Eu só estava vendo as nuvens passar, respirando um pouco de ar fresco. Gosto do ar do campo. Por que está assim? Me conta. Combinamos que seríamos bons amigos, não é? É que ontem à noite eu tive um pesadelo. Sonhei que estava acontecendo algo grave com a Patrícia e... fui falar com ela depois da meia-noite. Você foi acordar o pessoal da fazenda por um sonho? É, e o curioso de tudo isso é que eu tinha razão. O Marcos Pérez invadiu o quarto dela. Ai, não pode ser. E o pior de tudo é que mesmo depois disso ela não quis me ver. Exatamente. Foi assim, dona Úrsula. Depois que retiraram o corpo da Graciela, nos levaram até a delegacia e... passamos a noite toda depondo. Foi horrível. Ai, vovó, foi horrível. Aquela mulher queria me matar. Ela queria me matar a qualquer custo. Mas ela só feriu a minha mão, graças a Deus. Olha, não é bom ficar feliz com a morte de uma pessoa. Mas que bom que ela morreu. De qualquer forma, que Deus a julgue com a sua grande misericórdia.
A Graciela era uma mulher muito... muito perturbada, com um fascínio doentio pelo fogo. Eu senti muito medo. Mas eu não senti medo só por mim, mas pelo... pelo meu bebê. Olha, mas que bom que tanto você como seu filho estão aqui seguros e de volta em casa. Mesmo que por enquanto a casa desse bebê seja sua barriguinha. Ai, muito bem. Ricardo. Sim, diga. Obrigada por salvar a minha neta. Não, não tem nada que agradecer, dona Úrsula. A Virgínia é o amor da minha vida. E sem ela eu não sei o que faria. Ai, obrigada. Você tem que entender a Patrícia. A sua vaidade, mulher, não deixa que você a veja assim. Você tem que ter muita paciência. É, mas parece que não é suficiente ter paciência nem compreensão. Olha, em 2 semanas ela vai fazer a tal operação e tudo vai ser como antes. E se, de repente, a operação não der certo? O que vai acontecer se ela não recuperar a beleza? O que vai acontecer com a gente? Tá... Nem tente achar uma resposta, eu já sei. A gente vai ficar separado para sempre porque a Patrícia nunca vai deixar eu me aproximar dela. Ei, pé rapado, quem deixou você entrar aqui? Uma empregada. E o que é que você quer? Não me diga que veio devolver as joias que você me roubou. Não, essas joias já viraram dinheiro há muito tempo. Por isso que eu quero mais. Como se atreve? Ontem eu vi tudo. Do que você está falando? Que você ia incendiar a fazenda Recuerdo e a dona Virgínia. E que também traiu sua cúmplice que agora está morta. Não, não, isso não é verdade. Também ouvi que a dona Virgínia é inocente. Então ou me dá mais joias ou vai acabar sua vida na cadeia, dona Teresa. Pode entrar. Oi, Patrícia, bom dia. Como se sente? Falta pouco para fazer a operação e eu tenho certeza que vai ser um sucesso total. Ah, isso é o que eu mais quero, Álvaro. Porque essa não é só a minha dor, mas de muita gente também. Patrícia, você deve ter coragem. Já estamos na reta final de tudo isso. O que você quer? Eu vim falar com a Patrícia. Mas sabe muito bem que ela não quer te ver. Olha, Álvaro, eu não tô de brincadeira. Eu vou falar com a Patrícia, mesmo que eu tenha que passar por cima de você. Então é melhor sair da frente. Coração apaixonado que revive entre dois... Então já sabe. Ou me paga, ou conto pro delegado tudo que eu sei. Olha, escuta aqui, seu ladrãozinho de quinta, eu não vou te dar nada. Nem agora, nem nunca. Por mim, pode fofocar com quem tiver vontade. Nesse caso, vou falar com a general. Porque quando ela souber que eu salvei a neta dela e que ela vai poder acabar com a traidora que ficou com a casa dela, no mínimo vai me contratar como ajudante do capataz Marcano. Você não acha? Você não passa de um maldito traidor. Eu vou fazer você em pedaços com as minhas próprias mãos. Oh! Não use as unhas, não. Senão vai ter que pagar uma manicure. Então você já sabe. Ou me dá as joias, ou você vai pra cadeia. Eu não tenho mais. Eu juro que você ficou com todos. Não me interessa. Pede pra seu sobrinho, pra quem você quiser. Se não, eu vou contar tantas coisas que você só vai poder sair da cadeia num caixão, direto pro seu túmulo. Não. Eu não vou sair daqui. E você vai ter que respeitar a decisão da Patrícia, gostando ou não gostando. Eu já aturei bastante e estou cansado de tudo isso. Olha... É a última vez que eu te aviso. Sai daqui ou não respondo por mim. Sabe muito bem que eu não tenho medo de você. E pela Patrícia, eu sou capaz de tudo. Sai daqui. Não, Armando, você não tem esse direito. Patrícia, o amor que sinto me dá esse direito. Ah, é? Então luta como um homem, vamos! Eu não vim brigar. Eu vim falar com você, Patrícia. Por favor, eu te peço, Armando, eu não quero que briguem. Armando, sai já desse quarto. Eu não ligo pro que você pode fazer comigo, mas não vou permitir que você trate assim a Patrícia.
Ouviu? Sai! Você fala bonito pra ficar bem com ela. Mas se você realmente tivesse coragem, me tiraria daqui à força. Agora pare de usar a boca e use suas mãos. Eu não sou um animal como você. Ah, claro que não. Não. Você é um doutorzinho que só sabe se defender com palavras. Parece um cachorro que late com medo das outras pessoas, né? Não me venha aqui defender com palavras bonitas o que você não pode defender como homem. A Patrícia é uma mulher e nem ela se defende com gritos e insultos. Você é homem. Se não vai agir como tal, se manda de uma vez e deixa ela se defender sozinha. Escuta, que impressionante que aconteceu ontem quando a Virgínia com o professor Rei, hein? Nossa! Na verdade, tá me dando vontade de escrever um livro com todas as coisas que acontecem nessa casa. Não. Lorezinha podia ser um livro, uma novela. Ah, eu poderia fazer uma... Ai. Lorenza, Lorenzinha! Cuidado, você vai queimar o meu pé. O que foi? O que é que você tem? Sinto muito, Domingos. Por favor, me perdoe. Não foi minha intenção. Tá. Não se preocupa. Eu tô bem. Onde é que você tá com a cabeça, Lorenza? Qual o problema? É que eu estou muito preocupada com o Armando. Tenho medo que ele faça alguma loucura em nome do amor que sente pela dona Patrícia. Ah, não. Com uma loucura de amor vai ser um livro muito escabroso. E agora, Álvaro? De que servem essas palavras heróicas e bonitas para impressionar a Patrícia, se você não pode defendê-la? Já cansei, você não vai parar de falar com isso! Chega! Armando, o que faz aqui? Chega! Então, podemos falar agora ou não? Então te desejo sorte com a generala. Eu não tenho medo dela, nem de você, nem de ninguém. Vai e conta tudo o que quiser. Eu não tenho dinheiro. E pelo jeito, é só isso que te interessa. Tudo bem. Mas eu te avisei. Minha consciência está tranquila. Maldita hora em que eu deixei você entrar na minha vida. Não só me aceitou na sua vida, querida viuvim alegre, mas também me aceitou na sua cama. Bem que se aproveitou do meu corpo. Jovem, quente. Tem 2 dias para conseguir o dinheiro. Ou eu juro que acabo com você. Como eu posso ter tanto azar? Eu estou nas mãos desse vigarista. Eu quero saber agora mesmo o que está acontecendo. Por que essa falta de respeito? O que vocês têm na cabeça, hein? Olha, me desculpe, dona Úrsula. Desculpe, mas foi o doutorzinho aqui que começou. Não pode ser tão mentiroso, Armando. Você provocou o Álvaro. Não se faça de inocente. Ele não teve culpa disso. Ah, agora eu sou... Fica quieto, isso não vai ficar assim não, hein? Ah, quando quiser. Chega, vamos lá fora agora! Quieta, Joana! Chega de palhaçada! Quero que os dois saiam imediatamente desse quarto. Entenderam? Não, dona Úrsula, eu vim aqui pra falar com a Patrícia e eu não vou sair sem falar com ela. É a última vez que eu falo, Marcano. Eu não sou nem o Álvaro, nem o Davi, nem a Patrícia. Se não saírem agora mesmo... Vou pegar a arma do meu falecido marido e vou expulsá-los com tiros daqui. Que tal? Você entendeu e você também. Vamos. Mas o que é que vocês querem? Ver a dona Joana morrer de rir com as idiotices de vocês? Não, dona Úrsula. E saiba que não vou sair porque tenho medo, mas porque eu tenho respeito. Vamos, você também. Anda. Deixem a minha neta ficar tranquila. Isso é muito difícil para ela, não é, doutorzinho? Anda logo! Isso não tinha que acontecer. Eu não entendo o que o Armando tem na cabeça. O Armando está enlouquecendo, Patrícia, e é por sua culpa. Está desesperado, você não entende? Tem que falar com ele. Ai, desculpa, Joana, dona Marielinha. Acontece que a sua avó está muito brava comigo e eu vou me esconder aqui um pouco até a raiva dela passar. Mas alguma coisa me diz que a senhora está pensando num homem. Ai, sabe, Joana, na verdade, eu estou pensando em 2. Ai, minha nossa. É, no meu marido e no homem que me beijou no rio. E qual dos dois está ganhando? Ai, eu não sei. Por um lado, é claro que o Ramiro é o meu marido, é o homem que eu amo com todo o coração. Mas eu tenho que esquecê-lo, porque ele engravidou a Clemência. E
bom, por outro lado, está o outro que é livre, pode te fazer feliz e a senhora deve gostar dele, porque senão não estaria pensando. Ai, Joana, é que eu me sinto muito sozinha. E esse beijo, pelo menos, me fez sentir uma mulher desejada. Mesmo que não tenha sido do meu marido, que é o homem que eu amo. Ai, dona Marielinha, bom, a verdade verdadeira é que a coisa tá difícil. Ah, mas por que a senhora não se anima e desce pra tomar café com a dona Virgínia? Mas as duas se servem, tá? Sabe o que é? É que eu não quero que a sua avó me veja. Ou a senhora acha que é muito abuso meu, hein? Escutem, senhores. Que seja a última vez que algo assim acontece na minha casa. Isso aqui não é um ringue. Agora eu quero que apertem as mãos. E que tudo fique para trás. Vamos? Agora! Me desculpe por tentar bater em você. Anda, Marcano. Apertem as mãos. Me desculpe ter te chamado de covarde. Mas que coisa, essa general me manda limpar a cozinha toda hora, toda hora. Ai, que raiva. Joana, me serve um café, vai. Ai, viu, Armando, como o senhor é comigo? Eu acho graça de todas as suas piadas e o senhor me agradece com mau humor. Ai, não dá, olha tudo que eu tenho que fazer por sua culpa. Armando, temos que conversar. Você e eu não temos nada pra falar, doutorzinho, nada. Que revive entre tus brazos, con tus besos, tus